pessoal, beleza? Aqui quem fala sou para mais um vídeo. Edson, o vídeo eu vou ensinar como vocês ganham o Brawl novo. Pois também eu não sei como ganhar um Brawl novo. Tá? O vídeo de hoje eu vou ensinar como vocês ganharem os Brawlers mais lendários do mundo. Mas eu não vou saber como é, tá bom? Então, pessoal. Só tá fazendo as minhas coisas, então vou pausar aqui e fazer umas coisas. Demorou tanto. Tem certeza, vai sacar. Eu vou sacar. Demorou demais. E até ela não ficou cuidando aqui do tablet, tá? Porque ela sabe jogar, ela tem 6 anos, 14. Esse aqui é ruim perder troféu. Todo mundo sabe que é ruim. Pessoal, todo mundo sabe que é ruim perder troféu, perder brawlers, porque desinstala e você instala de novo, sabe? É porque vocês têm muito brawler novo, ele tem que investir aqui, ele tem também, ele só tem o Shelly, aí ele desinstala. E ele restaura de novo quando tá carregando, mano. Isso é muito ruim, tá? Eu vou logo dizendo pra vocês. Durma com o seu tablet perto, carregando perto de você, tá? Sempre faça isso quando se, na próxima vez você tem que fazer pra ele não tirar você do, tirar o seu jogo do tablet, seu jogo preferido até eu começar. E ele tem, ele só tem uma pista. Nunca deixe de ser.
JP. PJ. Seguinte, pessoal, bora ver minha chance de ganhar o Brawl de novo. Está bugado essa minha loja. O que que tem? Aqui tá em... Não, aqui não. Aqui tá em promoção, galera. Tá em promoção. Isso tá em promoção. É meu também. Tá bom. Ainda não aumentei a chance. Caraca, velho, tem que estar em promoção, pessoal. Só pra avisar. Caraca, mano, que buraco feio. Tá pequeno demais. Pinto tá grande demais. O Poco tá grande demais. O Barley tá maior ainda. O Monarch tá mais ainda. O Morph mais. Até tá saindo dessa linha aqui, ó. Tem até esse Morph aqui, ó. Morph, Morph. A amiga de risco, essa foi. Agora a Anitta. Caraca, mano, a Anitta tá pequena. O urso tá maior do que ela. Vocês sabem. Isso, esse. Ah, eu vou. Ó, oh, vou falar pra vocês aqui. Esta. Esta máscara aqui que ela tá, sem licença, daqui eu vou ter que... Tá? Isso é uma... Isso é um urso morto. Esse capacetezinho aqui é um urso morto. Caraca, mano. Caraca, velho. Mano. É, se eu ganhar um barulho, não, eu tiro o print. Eu tiro o print. Até tirar uma foto aqui, ó. É a foto com o vô aqui. Tirar a foto. Aqui. E tira. Tirei o print. Aqui, cadê o print? Cadê o print? Cadê o print? Espera só, vou pausar aqui, ó. O vídeo vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Fui.